Aqui na Julica Moda estou ao lado da Sidona, que é o mascote aqui da loja. O Tom me emprestou, mas vamos falar aqui das ofertas moda masculina, feminina e também acessórios. Olha só as bolsas femininas, uma mais linda que a outra, várias estampas. A caveirinha, né, que está em alta agora. Sabe quanto, gente? A partir de R$ 59,90. Olha os vestidos aqui, ó. Coisa mais linda as estampas. Tecidos com vários modelos também, em couro, acetinado. Dê só uma olhada nos vestidos aqui, ó. Olha que beleza esse daqui acetinado. Sabe quanto? Aqui na Julica Modas você vai pagar a partir de R$ 49,90. Olha as calças aqui também, no setor feminino. Calça em sarja e jeans. Sabe quanto? Calças jeans Austin, bem bolado, a partir de R$ 65. E calças sarja, tem rosa, tem marrom, tem bege, a partir de R$ 59,90. E nesta arara maravilhosa aqui você encontra vários shorts, jeans e outros, vários tecidos também, olha. Vários modelos, sabe quanto? A partir de R$ 39,90. Julica Modas, segundo Lopes Carmona, 53, Centro de Votorantim. É a Travessa da 31 de Março. Tchau, Sidona, até mais!